Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje vai ser Levei as Babies na sorveteria do meu bairro. Bom, como hoje tá muito quente, eu resolvi que eu vou levar as babies na sorveteria que abriu aqui no meu bairro. E o bom, gente, que a sorveteria ela é aqui pertinho de casa mesmo. Eba, a mamãe vai levar a gente na sorveteria. Ai, eu já sei, Aurora. Ai, eu tô muito feliz que a gente vai na sorveteria. Hoje tá muito quente. Que bom que vocês estão animadas, meninas. Mas antes eu vou mostrar rapidinho pro pessoal a roupinha de vocês, porque tá muito bonitinha. Eu vou começar pelo lookzinho da Aurora, que ela tá muito linda, gente. Coloquei essa regatinha da Hello Kitty, o short, um All Star, né, gente? Porque ela é estilosa. E eu fiz esse penteadinho nela, que tá muito fofo. A Amandinha tá com essa sandália branca, esse vestidinho vermelho cheio de coraçãozinho branco. E na cabeça uma faixinha vermelha que tá combinando com a roupinha dela. Ela tá muito linda. A Nina tá com essa sandália rosa. Esse macacãozinho que faz tempo que eu não colocava nela, né, gente? Cheio de flor, tem um elefantinho também. E ela tá com uma faixinha na cabeça. Comentem aí, gente, qual foi a roupinha que vocês mais gostaram das meninas. Ai, mamãe, para de falar e vamos logo pra sorveteria, tô com fome. É, mamãe, a Amanda tá certa, eu quero comer sorvete. Tá bom, meninas, já que vocês estão com tanta pressa assim, vamos logo então. Eba! A gente acabou de chegar aqui na sorveteria e a Amanda, a gente já tá aqui do lado, né? Nem esperou um pouco, mas ela já tá aqui. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês como que é a sorveteria, né? Ó, aqui tá escrito ice cream, né? Que é sorvete em inglês. Aí aqui é o carrinho bonitinho, tem vários sorvetes. Aqui tem uma partezinha também com alguns sorvetes. Tem calda ali de morango, aqui tem uns picolés. Pra cá tem bastante sorvete também, tem casquinha. Então, eu vou esperar aqui a moça chegar, né, pra atender a gente. Mas essa moça tá demorando muito. Tô aqui com fome, ela tá demorando 3 séculos pra chegar. Calma, Amanda, que ela já tá vindo. Oi, boa tarde. Como que eu posso ajudar? Ai, finalmente, tava morrendo de fome. Credo, Amanda, parece que tá sem comer o dia inteiro. Ai, Aurora, me deixa. Dá pra vocês pararem de discutir na frente da moça? Que coisa feia. Obrigada, Nina. E desculpa, moça, elas são assim mesmo. Não tem problema, mas e aí, o que vocês vão querer? Sorvete, né? Amanda, que falta de educação. Não tem problema, mas vocês querem que eu fale o sabor do sorvete? Sim, por favor. Bom, aqui tem sorvete de limão, morango, uva e um outro ali que também é de limão. Aqui tem picolé de morango com cobertura. Não, de chocolate com cobertura de morango. Chocolate com cobertura de chocolate. E ali tem de limão com cobertura de morango. Aqui tem sorvete de massa, né? Picolé de uva e de maçã também. Tá bom, obrigada, moça. Eu vou ver aqui qual que elas querem e eu falo com você de novo. Obrigada, eu, e fiquem à vontade aí. E aí, meninas, vocês vão querer do quê? Mamãe, eu vou querer o picolé de chocolate com cobertura de morango, por favor. Tá bom, Nina. Deixa eu ver o que a Aurora vai querer. Mamãe, eu vou querer o sorvete de morango. Tá bom, e você, Amanda? Eu vou querer o picolé de uva. Tá bom, meninas, eu vou pegar aqui pra vocês. Aqui, Nina, o seu. Obrigada, mamãe. Agora o de morango. Aqui, Aurora. Obrigada, mamãe. E o seu, Amandinha? Obrigada, mamãe. Que delícia. Bom, gente, enquanto as meninas vão comendo aqui, eu vou explicar para vocês rapidinho, né? Como que eu fiz a sorveteria e os sorvetinhos também. Bom, gente, para fazer a sorveteria nessa parte aqui, eu precisei de uma caixa que tinha aqui em casa, né? Uma caixa de papelão. Então, eu peguei a caixa, encapei bonitinha e a parte de cima era aberta já. Então, eu coloquei uma caixa de bombom. Vou mostrar para vocês que é uma caixa de bombom. Calma aí. Ali, ó, gente. Ainda da Nestlé. Eu coloquei aqui e em cima eu fechei com papelão mesmo e encapei também. Do ladinho é só recortar, gente, para fazer essa partezinha de puxar, sabe, o carrinho. É só você recortar uma tira aí de papelão, dobrar as pontinhas e colar aqui. Para fazer a roda é só recortar um círculo com papelão, colar
Enfeita do jeito que você quiser. Eu fiz um coraçãozinho com papel vermelho que eu tenho aqui em casa e eu colei. O ice cream que tá escrito aqui, eu escrevi na folha sulfite, bonitinho, né? E colei aqui também. Aí essa parte, gente, você faz do jeito que você quiser. Se você tiver vivendo na sua casa, tem como você recortar e escrever aqui, que também fica legal. Se você não quiser escrever ice cream, você pode escrever só sorvete mesmo ou sorveteria. Essa parte eu tinha recortado uma parte do papelão, colei atrás. E aqui em cima, gente, eu recortei pra fazer essas nuvenzinhas assim, essas ondinhas. Aí eu encapei e coloquei uns pedacinhos assim de papelão pra fingir que é granulado. E fiz uns buraquinhos como tem aqui pra poder colocar os sorvetes. E com o papel marrom que eu tinha aqui em casa, eu fiz essa partezinha de trás e colei. E eu esqueci de falar, mas aqui eu também fiz uns buraquinhos, né, pra poder colocar o picolé. E aqui embaixo, gente, eu coloquei uma caixinha só pra apoiar mesmo e não ficar caído o carrinho. E agora vamos para os sorvetes, né? Bom, gente, tem aqui os picolés, né, que até a Nina pegou um. Já tem tutorial aqui no canal de como que eu fiz, tá? Esse outro picolé aqui também tem tutorial. O sorvetinho, esse aqui é comprado, né? Então, esses aqui também tem tutorial aqui no canal. É só vocês irem na playlist de comidinha que vocês vão achar lá o vídeo. Eu não sei exatamente qual vídeo é, mas tem na playlist. E a calda de morango, gente? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É, eu tinha comprado um kitzinho que veio com esse ketchupzinho aqui, que é um ketchup, na verdade. Só como não tinha rótulo, eu fiz a calda de morango e ficou assim. Aí, se você não tiver o potinho assim, você pode fazer de pepper squish também, que fica bem legal. E esse picolé que a Mandinha pegou, que ela derrubou, por sinal. Esse daqui tem tutorial no canal também, tá, gente? E é assim que fica a sorveteria com todos os sorvetinhos aqui. Fica muito bonito, gente. Eu gostei bastante do resultado. E o legal, né, que também tem essa partezinha aqui, que fica com os sorvetinhos, que eu nem cheguei a mostrar pra vocês quais os sorvetes que tinham aqui, né, gente? Então, eu vou mostrar melhor. Aqui tem esse sorvete de massa, assim, que eu já tinha aqui em casa. E aqui tinha uns picolés, olha. Tinha esse... O que a Mandinha pegou, que é esse de uva. E aqui também tem esse outro picolézinho aqui. De morango com cobertura de chocolate, né? O contrário desse daqui. Ah, gente, se vocês quiserem encapar a parte da caixa de chocolate, vocês também podem, tá? Só não encapei mesmo, que eu não vejo muito problema, mas se vocês quiserem encapar, vocês podem. Aí aqui que eu não mostrei pra vocês direito, que eu mostrei bem rapidinho pra poder mostrar agora, mas no finalzinho pra vocês mesmo. Eu coloquei outro picolé ali. Eita, gente, tá afundando o picolé. Aqui tem esse sorvetinho de morango que a Aurora pegou. Esse aqui de uva e esse daqui também é de limão. Aí aqui fica as casquinhas e a calda de morango fica aqui. E aí, gente, o que vocês acharam da sorveteria que eu fiz aqui pra vocês? Vão comentando aí, tá? O que vocês acharam? Bom, gente, agora que as meninas já comeram tudo aqui, né, que elas pegaram de sorvete, acho que já tá na hora de finalizar aqui o vídeo, né, gente? Então, esse foi o vídeo de levei as babies na sorveteria do meu bairro. E eu espero muito que vocês tenham gostado. E se gostou, deixe seu like, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito, ative o sininho das notificações e lembrando que o meu Instagram tá aqui na descrição do vídeo. E eu também queria pedir pra vocês me seguirem lá no meu TikTok, que vai estar aí aparecendo na tela pra vocês. E o nome, né, eu só vou falar aqui, é zoe_reborn_. E eu quero muito chegar aos 30 mil seguidores, porque eu tô quase lá. Então, por favor, gente, quem não me segue, corre lá pra me seguir, que eu posto bastante vídeo legal. Eu também ensino várias comidinhas lá. E também vários vídeos fofinhos com as babies, né? Então, esse foi o vídeo. E antes de finalizar, eu queria mandar um beijinho super especial pra Bianca Kids. Um super beijo pra você, muito obrigada pelo carinho mesmo. Então, foi isso. Super beijo, tchau! Tchau, gente! Deixa o like aí!